Olha só essas imagens agora. Põe aí, por favor, aí na tela aí. Traz aí. Olha só. Vai olhando aí. Vai olhando. Isso aí foi numa padaria. Aumenta o som. Olha a cara de pau do rapaz, ó. Quis entrar lá dentro. Quanto é esse bombom aqui, moça? Quanto é esse bombom, moça? Dois. Dois. Eu vou levar esse aqui. Vai não? Vou. Não vai? Não vai, mas levou. Gente... Isso é no bairro Chapada, em Eloy Mendes, no sul de Minas. O rapaz de 23 anos entrou na padaria, né? Falou, perdeu, me dá dinheiro. A balconista, 27 anos, empurrou o rapaz. Pareceu falar, tô bebão, moça. Aí foi lá, perguntou o valor do bombom, né? Olha a ousadia. Pegou o pote na mão grande. Ainda agradeceu e foi embora. A balconista ainda fala, não vai não. Que situação, hein? Nossa produção entrou em contato com a Polícia Militar e foi informado que foi registrado o boletim de ocorrência. A PM ainda diz que o rapaz não foi preso, mas que segue nas buscas. Rapaz, mas para você, será que ele comeu aquele pote de sonho de valsa ali, ô Michel Miado? Meu filho, vai dar dor barriga no cê, você já tá numa magreza danada? Hã? É muita cara de pau. Olha lá, perdeu, pôs a mão debaixo da camiseta... Tá assistindo muito filminho, né? Foi entrar lá, a mulher empurrou, sai fora aqui. Coitado, rapazinho, tá puro semioto, olha lá. Ah, sacolinha de prato do supermercado tá mais forte que ele. Olha lá, os bracinhos. Ai, meu Deus do céu, pegou o potão, fugiu. Coitado.